falar. Guilherme Félix é vice-campeão pan-americano de taekwondo. O atleta do Centro de Alto Rendimento do Janipon conquistou a medalha de prata no evento aberto realizado em Querétaro, no México, no último final de semana. A medalha de ouro foi conquistada por um atleta cubano. Nas redes sociais, Félix exaltou sua superação e agradeceu o apoio. Disse também que agora é hora de voltar aos treinos para ter muitas outras conquistas. Invicta a 6 jogos, embalada pela sequência de 2 vitórias na competição contra Ferroviário e Rio Preto, a equipe feminina do 15 de Piracicaba volta a entrar em campo nesta quarta-feira às 8 horas para encarar o Independente no estádio Barão da Serra Negra. O jogo seria realizado às 15 horas, mas o horário foi alterado após solicitação do time piracicabano. A partida é válida pela 11ª rodada do Campeonato Paulista. O 15 ocupa a 4ª colocação do Grupo 1 com 15 pontos ganhos, 4 vitórias, 3 empates e 1 derrota. Depois de começar perdendo por 2 sets a 0, a equipe feminina da Associação Piracicabana de Voleibol conseguiu uma virada espetacular e derrotou a seleção de Camarões por 3 sets a 2 no último sábado em amistoso internacional realizado em Jaguariúna. A partida serviu de preparação para o país africano, que vai disputar pela primeira vez os Jogos Olímpicos em 2016 no Rio de Janeiro. Já o time piracicabano está em pré-temporada e vai estrear na Série B da Superliga. O treinador do elenco, Zeca, estabeleceu 4 metas para a temporada: vencer o Campeonato Paulista, os Jogos Regionais, Jogos Abertos do Interior e ainda conquistar o acesso para a Superliga A. Daniele Moura para o Minuto Líder.